E aí galerinha, mais um vídeo pra vocês. Faz tempo que eu não posto vídeo, né? O pessoal tá cobrando aí. Bem galerinha, é o seguinte, esse vai ser um dos últimos vídeos da Neo 125, que foi a última moto que eu tive, que agora eu tô com uma BI 110i 2020-21. A Neo era 2017. Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu fiz nela, como tirar aquela batida que tem na frente, aquela trela pra caramba. O suporte da bateria, como foi que eu resolvi. Eu coloquei uma tomadinha USB. Deixa eu ver o que mais. Eu coloquei, parece que 2 buzinas. Eu mostro como foi que eu fiz. Então tem alguns detalhezinhos que eu ainda tenho para mostrar do que eu fiz na Neo antes de ser vendida, né? É porque muitos desses vídeos eu perdi com mudanças, computador deu problema, essas coisas que acontecem no dia a dia da gente. Tá? Então esse é um dos últimos vídeos da Neo. Se alguém tiver alguma Neo e quiser para mim fazer um vídeo a respeito da moto dele, bacana, eu faço. Se tiver alguma coisa para me ajudar, como eu participo de um grupo de Neo, lá a gente ajuda direto o pessoal, porque essa é uma motinha até linda, moto linda, para mim ela é excelente, porque eu sou deficiente físico e é só acelerar ela anda. Mas é uma moto que tem muito BO, então tem que tomar muito cuidado que for comprar, porque os BO dela são caros, muito caro. É uma moto de manutenção cara. Não estou dizendo aqui que ninguém tem ou não condição de fazer manutenção, não é por aí. Mas é uma moto de manutenção cara por porte da moto. Uma moto 125 cilindrada, tá? Mas como eu estou dizendo, é uma scooterzinha, né? É excelente. Achei uma moto bacana demais, muito top, visual vislumbrante. Parece aquele robozinho do Transformers, Bumblebee, um negócio assim que chama, né? Sem mais delongas, vamos ao vídeo. Um forte abraço, fiquem com Deus e não esqueça de dar aquele joinha, ou também se não gostar pode deixar o dislike, não tem problema nenhum. Contanto que vocês façam comentário, críticas construtivas, isso é excelente. Eu gosto, particularmente, acho excelente. Nunca apaguei nenhum comentário de ninguém, mesmo com a pessoa me esculhando, eu não apaguei nenhum comentário até hoje. Pode ser que amanhã apague, não sei, mas até agora eu não apaguei. Em respeito a todos vocês que acompanham o canal. Forte abraço, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Vamos ao vídeo. Galera, nós vamos colocar essa peça aqui. O cabo de velocidade já está no lugar. Ó, de um lado ele tem um buraco completo, todo fechadinho. Do outro é vazado. Então você tem que enfiar aqui, ó. Esse lado aqui, ó. Aí vem pra cá e vai encaixando. Vamos ver aqui. Pronto. Tá no lugar. Vou prender logo esta aqui, depois eu coloco a outra. Os parafusos são aqueles mesmos. Todos são iguais. Falei pra vocês desde o início. E do lado aqui assim, ó, tem uma. Aqui. Do outro lado tem outro e atrás tem outro. A gente vai prender esses parafusos e já volto para mostrar. Então galera, coloquei essa peça aqui. Vem esta aqui que é do painel. Essa peça aqui só é esta alça aqui, ó, que segura ela, que tem parafuso. O resto é só encaixado. Ela entra aqui, ó. Então, encaixou aqui, ó, mete o parafuso. Somente isso. Então galera, coloquei o parafuso aqui, pronto, firmou isso aqui. Quem quiser tirar essa peça aqui para adesivar, é coisa mais simples do mundo. Eu não sabia, né? Aprendi agora. Soltou este parafuso, ela é só encaixada. Ela tem umas presilhas aqui assim. Não é nem presilha, é engate. Ela engatou, ela vai fixando. Pronto, só isso. Quem quiser tirar para adesivar, é só este parafuso aqui. O resto é só encaixado. Bem galerinha, montar agora aqui a parte foral. Eu dei uma lavadinha para melhorar, tá? Tá aqui ele. Dei uma melhoradazinha, ainda tá um pouco molhado. Ele fica aqui, ó. 2 parafusos. Um aqui e aqui outros 2, ó. Essa parte de dentro aqui, que é o que segura ele, tá? E aí nós vamos botar o farol aqui para ver como é que vai ficar. Então galera, coloquei os parafusos. Agora é apertar esses parafusos, como eu já falei,
são todos iguais, né? É rosca soberba, chave de estrela ou chave Phillips. Então, um de cada lado. E aqui no meio, 2 parafusos 10. Pessoal, aqui não precisa aperto com muita força. Aqui eu estou só encostando praticamente. Por quê? Porque isso aqui é um plástico. Olha, vamos ver agora. Sem folga. Ele fica encostando aqui e sem folga. Aqui ó, tem uma borracha. Deixa eu ver se dá pra vocês olharem aqui melhor. Aqui tem tipo uma espuminha. Creio que isso aqui é para quando aquela peça. Aqui, aquela peça. Esta peça aqui, ó. Que é o peitoral. Ela encaixa aqui, ó. Pá. Ela vai ficar firme por 2 parafusos aqui. Opa, deixa eu tirar o zoom aqui para vocês poderem. Os parafusos é aqui, ó. De um lado e do outro. Que pegam aqui, ó. E aqui é só encaixado. Então, essa espuminha, ela fica aqui no bico. Para evitar barulho. Eu vou melhorar essa espuminha aqui. Vou pegar uma tirinha dessa super leve aqui, que eu tenho. E colocar aqui. Vamos cortar e vamos colocar. Aí galera, eu cortei já um pedacinho de borracha. A que tinha nele era essa aqui, ó, fininha e já está assim desgastada. Eu cortei uma aqui mais ou menos a mesma grossura, talvez até afine mais essa minha aqui. Ela vai ficar aqui, ó. Eu vou colar ela aqui e ver o resultado, tá? Vamos ver como é que ela vai ficar. E ela é bem mais grossa. Galera, colei aqui, ó. Tá? Então vamos ver como é que vai ficar a peça aqui. A peça é esta. Ela encaixa aqui, ó. Eu vou soltar aqui para dar uma medida, para ver se ficou alto essa borracha aqui. Dois parafusos eu tiro aquela peça que fica aqui, ó. Então vamos ver, ela fica aqui. Vamos ver aqui. Não, tá ok. Firmou legal aqui, ó. Aqui foi onde eu coloquei a borracha, ó. Firmou bem mesmo. Dá até para colocar uma aqui em cima, ó. E eu vou colocar uma bem aqui, ó. Essa parte aqui assim, ó. Para ficar o bico mais cheinho. Que aí o bico mais cheio, ele pega aqui, ó. Diminui o atrito. Plástico com plástico. Aí, pessoal, cortei um pedacinho aqui de borracha. No formato aqui do bico. Aí vou colar aqui, ó. Para engrossar um pouquinho aqui o bico. Eu estou engrossando ele com a mesma borracha super leve, que é para evitar mais o atrito de plástico com plástico. Então, vamos colocar, passar a super cola aqui. Aí galera, testando aqui,
Tô colocando aqui e tá bacana, tá, ó. Sem fogo. Aqui ainda não tem parafuso nenhum, só coloquei, ó. Já tirou aquele plástico que tava aqui. Então encaixou bacana aqui dentro. Ele é grosso, vocês podem ver aqui, ó. Tá pegando aqui, ó. Aqui é só borracha, a Super Heavy que eu botei. E agora vamos ver como é que vai ficar o restante. Bem, galera, nós montamos aqui a peça no lugar. Tá aqui. Vamos ver se está tendo aquele atrito. Tô com vontade de colocar um pedaço de EVA nessa parte aqui, ó. Aqui, ó. E aí, ó. E aqui, ó. Tá um pouquinho de batida, ó. Acho que vou colocar um pedacinho aqui nessa parte de dentro aqui, ó. Vou colocar aqui e mostrar pra vocês. Então, galera, o que nós vamos fazer? Colocar um pedaço de borracha aqui e outro aqui, ó, para diminuir mais o atrito daquela peça que fica aqui em cima. Esta aqui, ó, ela fica aqui para diminuir mais plástico com plástico. Vou colar um pedaço aqui e a gente já volta. Bem, galera, tá aí, ó. Coloquei um pedaço aqui e o outro aqui. Vou colocar agora aquela peça daqui e ver como vai ficar, se vai continuar ainda fazendo barulho ou não. Pessoal, para encaixar aqui, ó, vocês estão vendo aqui a brecha, tá dando trabalho, porque a borracha ficou alta. Então bora ver aqui se quando a gente parafusar se chama pro lugar. Aí parafusar o outro. E aí nós vamos dar uma olhada, ver se encaixou tudo direitinho do lado de fora. Certo? Ou aquele atrito que tinha aqui. O plástico diminuiu muito. Vamos ver agora aqui na hora de encaixar como é que vai ficar. Encaixou legal. Vamos dar uma encaixada aqui dele todo e a gente já volta para mostrar. Ó, aqui parece que tá entreladinho. Vamos logo dar uma olhada. Galera, a bateria da câmera tá acabando, mas deu para montar, para mostrar para vocês. Essa parte falta ainda a sinaleira, mas ó, o barulho acabou, ficou bem firme. Então, galerinha, tá aí, ó. Ficou firme. Como eu disse, falta colocar a parte daqui, que é a sinaleira, né? Porém, eu vou aproveitar que ela já está desmontada. Eu vou tentar instalar isso aqui nela. É uma tomada USB, tá? Do lado aqui é USB e do lado aqui é um isqueiro. Porque eu tenho um compressorzinho que às vezes eu levo ele quando eu ando. De repente furar o pneu, como ele é sem câmara, né? A gente pode encher. Eu quero adaptar isso aqui nela. Vou ver se eu coloco nessa parte aqui. Então eu vou tirar aqui para ver se ele comporta por aqui. Aí a gente mostra como instalar. Galera, o melhor lugar que eu tô achando ou é aqui ou é nessa parte aqui onde fica. Você pode colocar uma garrafinha. O buraco daqui é menor. Então pode ser aqui, ó. Nessa parte aqui ou do lado de lá. Vou mostrar para vocês aqui o que é, ó. Tá? Aí pessoal, comecei a furar. Estou usando uma serra-copo. Agora eu vou pegar e vou escarear aqui para dar formato, ó. Já havia riscado aqui, ó, como vocês podem ver, para marcar. Isso aqui, galera, depois que furar não tem mais arrependimento. Eu marquei numa posição que, ó, não vai afetar. Bem que tem um parafuso, ó, mas ele ficou meio que distante, ó.
Então não vai chegar a afetar essa parte aqui da estrutura, tá? Aí galera, vocês vão aos poucos, tá? Fazendo buraco, para evitar dele ficar folgado. O meu aqui ainda ficou um pouco folgado, ó, ainda ficou um pouco, ó. Mas aí como eu vou colar por trás, não vai dar para perceber, vai ficar assim, ó, tá? Vão furando, testando, furando e testando, tá? Para evitar de ficar folgado. Aí galera, como o suporte aqui ele não tem parafuso nenhum para fixar, ó, ele é todo liso. O que foi que eu fiz? Depois que eu fiz o buraco aqui, ó, aí eu pelo lado daqui, ó, não sei se vai dar para vocês perceberem, eu grudei um EVA, ó. Para quê? Para engrossar a parede aqui, ele entrar mais justinho e aí eu posso passar cola depois. E aqui, ó, na parte de trás tem esse suporte aqui que é da carenagem do farol. Então o que eu vou fazer? Eu vou grudar uma borracha aqui, que é para ele topar aqui, tá entendendo? Essa parte do fundo aqui, ó, ela vai topar aqui. Eu vou colocar para vocês verem. Aí, pessoal, como vai ficar depois de colocado. Vocês podem ver, ó. Aqui tem uma borracha. Esse sol que tá atrapalhando um pouco, né? Botei aqui uma super leve para melhorar. E aqui ele vai ficar assim, ó. É isso aí, ó. Abrir aqui, ó, USB. E aqui o acendedorzinho de cigarro. Aí eu vou passar cola, tá? Passar cola que é para ele não sair mais. Vai ficar fixo. E vou botar uma borracha aqui que é para ele topar aqui, ó. Para não ter o perigo de entrar, ó. A borracha vai ficar aqui. Aí, pessoal. Se alguém não tiver entendido, tá aí filmando de novo. Aqui as borrachas. Aí, pessoal, aqui as EVA, como eu falei. Aí eu botei uma bem aqui no fundo para poder grudar aqui, ó, para ele não sair, não ficar tremendo. Ficou bem justo. Tá aqui, ó, bem justinho. Aqui você abre, ó. Não vai pegar água porque essa borracha aqui protege, tá? E tá aqui, ó. Grudei aqui, passei um pouquinho de cola instantânea aqui, ó. Tá grudado, não tem como sair, tá justinho. Então agora é só fazer a ligação, que é a coisa mais simples. A ligação, gente, a câmera é caindo aqui. A ligação é simples. Positivo, negativo. E aqui tem um fusível aqui dentro. Eu vou ligar e testar. Aí galera, adaptada aqui a tomadinha USB. Aqui, como vocês podem ver, ó. Ligou, funciona, desliga. Tampadinha, para não pegar água. Aqui por trás como ela ficou. Aí vem a fiação. Positivo, negativo. Bem que é um fusível que ela tem. Então pronto, show de bola aí. Aí galera, dando continuidade agora, continuidade ao vídeo. Aqui é a buzina da Nel. Não sei se está dando pra ver daí. Deixa eu tentar dar um zoom aqui, ver se melhora. Vem aqui, ó. Eu vou tirar a máquina para mostrar pra vocês. Ó, aqui fica a buzina. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou tentar colocar duas buzinas agora nela. Eu comprei uma buzina aqui, uma outra. Foi, se eu não me engano, R$10. Eu vou tentar colocar duas aqui, ó. Tá? Aí pessoal, eu fiz assim, ó. Aqui eu botei o terminal. Aí o fio vem e solda aqui na outra buzina. E aqui entre os terminais, que é o da moto, que é esse aqui, ó. O original da moto. Que ela fica em paralelo. Vamos ligar e ver se vai prestar. Aí pessoal, o resultado, ó. Liguei aqui os terminais originais na buzina original. Soldei aqui o fio nos terminais e puxei para outra buzina. E ela ficou bacaninha ali, ó. Não ficou encostando não. Já vi, ó, se não tá encostando, ó. Ó,
não está, ó. Tá? Aqui, ó, tá livre, ó. O cara ficou bem humilhadinho ali. Mas ficou show de bola aí, ó. Tá funcionando as duas. Mais um servicinho aí pro nosso canal. Galera, agora é o seguinte. Montar. Então montar não tem mistério. Se você tirou, agora é o contrário. Eu mostrei para vocês os passo a passo como ia tirando. Por exemplo, essa lateral. Ela tem 4 parafusos. Ó. 1, 2, 3, 4. As lâmpadas eu mostrei para vocês como é que trocava. Aqui é a tomadinha que liga a sinaleira. Tá aqui ela. Não tem como errar, ela só tem uma posição. Só encaixa em uma posição. Então não tem como colocar errado. Aí vem pra cá. Aqui tem uns engates. Ó. Só encaixar. Ó. Encaixou, é colocar os parafusos. Ó, bem aqui são dois. Ó. Aqui, ó. Bem aqui são dois parafusos. Deixa eu ver se essa lâmpada vem pra cá para clarear um pouquinho. Aqui, ó. Aqui, galera, ó. 2 parafusos. Deixa eu ver se eu baixo um pouquinho mais a câmera para vocês visualizarem. Mas eu mostrei na hora que eu desmontei. O ruim aqui é só que a roda atrapalha um pouco. Se uma chave menor seria melhor. Então, aqui 2, bem aqui tem 1. Só que esse daqui, aqui em cima, deixa eu levantar a câmera. Esse aqui, ó, é um de cada lado. Tá aqui um. E do outro lado, o outro. Pronto. Aqui atrás tem 2. Por trás aqui. Vou colocar aqui. Aqui já está tudo encaixado. A frente dela já está praticamente montada. Tá aqui já as 2 sinaleiras. A gente pode até testar para ver se está funcionando. Vamos ver. É do lado de cá. Ver se minha mão alcança aqui. Ó. Certo? Tudo ok. Parte aqui de cima. Galera, essa parte aqui, se um dia vocês necessitarem abrir para mexer na bateria, ou trocar a bateria, ou trocar o fusível, são só 2 parafusos. Aqui, ó, é um de um lado e um de outro. E o resto é só encaixe. Como eu já expliquei para vocês, eu coloquei uma borracha super leve aqui e ajeitei essa parte aqui também do bico, que tá fazendo zoada, já mostrei também para vocês. Aqui é simples. Colocou aqui, ó. Você vai aplumando aqui, tá? E pronto. Só isso. Encaixou. Vou pegar a chave aqui para colocar os parafusos. Aqui, ó. É um do lado daqui e o outro do lado de lá. E é isso aí, galerinha. Vou mostrar para vocês como ficou aqui. Depois acabo de colocar os parafusos, né? Então o que é que eu fiz? Então, galera, o que foi que eu fiz? Tirei o barulho que estava aqui. Coloquei 2 buzinas. Não sei se vai dar, peraí, deixa eu ver se... Aqui. Coloquei 2 buzinas. Ali, ó. Uma lá embaixo. E outra mais em cima. Tirei o barulho que estava aqui na frente.
Como disse, coloquei o cabo de velocímetro. Agora já tá marcando ok. Tá uma olhada porque hoje tá chuva pra caramba aqui. E coloquei essa USB aqui, ó. Agora aqui, ó, tá até ligado. Posso carregar o celular ou então usar aquele compressorzinho de encher pneu. Ficou bonitinho. Então, galera, foi isso. Eu falei USB, cabo de velocímetro, já troquei, e tirar o barulho da carenagem. O USB aqui, ó, vocês podem ver aí, ó, ficou bem discreto. Tem um USB e uma tomada de isqueiro, que eu tenho um compressorzinho, encher pneu, dá para usar também aqui, ó. Mostrei como é que já faz a instalação. Então, galera, esse foi mais um vídeo para o nosso canal. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem qualquer dúvida, deixem aí nos comentários. Terei o maior prazer em responder, claro, dentro dos meus conhecimentos, né? Porque eu estou aprendendo agora a manusear anel. E estou aprendendo também com vocês aí, que vocês vão tirando minhas dúvidas. Eu participo do grupo Amigos da Anel. Lá tem muitas pessoas que vão deixando dúvida, comentário e ajudando a gente, tá? Então, um forte abraço, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.